A cliente me ameaçou para não me pagar. Aqui na minha cidade é muito comum a gente trabalhar com caldinhos, né? Então eu faço caldinho de quenga, sopas. E meus caldinhos é bem famoso aqui na cidade. Então eu sempre pego encomendas para a festa. Daí chegou uma cliente e me encomendou dois caldeirão, um de caldinho e um de sopa para um evento. Na hora marcada eu fui lá entregar e ela não estava. Cheguei no evento por volta de 5 horas. Aí só estava a irmã dela, né? Ela falou assim: pode deixar os caldeirões aí, não se preocupe não. Quanto foi que ela ficou lhe restando? Eu falei: R$ 190. Aí ela falou assim: então, quando ela chegar, não se preocupe não, que eu mando ela fazer a transferência para a senhora. Me deixa o número do seu Pix. Aí eu dei o meu número do Pix e fui fazer outras entregas, que no dia eu estava muito atarefada. Passou 2 dias, ela nada de fazer a transferência, eu mandei mensagem para ela. Ela falou: não tô com dinheiro agora, assim que eu tiver, eu te pago. Passou uma semana eu mandando mensagem para ela, ela foi, me bloqueou. Arrumei outro telefone, mandei mensagem para ela, ela foi, bloqueou o número de novo quando eu cobrei. E aí eu comecei a ir na casa dela. Eu chegava na casa dela, chamava, chamava e não saía ninguém para atender. Passou quase 2 meses e ela nada de me pagar. Eu descobri onde ela trabalhava e comecei a ir no trabalho dela. No dia que eu fui no trabalho dela, ela mandou uma mensagem para mim, me ameaçando, dizendo que aparecesse mais uma vez no trabalho dela ou na casa dela, ela ia mandar tirar minha vida. Isso pra cá eu deixei pra lá, minha gente. Eu perdi o dinheiro pra não perder meu sossego. Me diga aí, o que vocês fariam no meu lugar?